Termina nesse exato momento aqui nos Aflitos. Náutico venceu o Caruaru City por 2-0, com uma atuação de razoável para boa. Ele teve no primeiro tempo a oportunidade, algumas oportunidades de marcar, principalmente com o Matheus Carvalho. Mas no segundo tempo o Náutico conseguiu fazer o gol aos 28 minutos, uma bela jogada do jovem Caion. Cruzou na grande área, cruzou, não, ele deu uma assistência. E o Souza, que estava vaiado, errando tudo, termina tocando de cabeça o que é o futebol. Faz 1-0, o Souza ia sair copiosamente vaiado. Só que faz o gol, e no que faz o gol, em seguida, é substituído e é aplaudido. Nos instantes finais, outra jogada do Caion, ele divide, essa bola cai dentro da grande área, o Luiz Felipe divide outra vez e ela sobra para o Matheus Carvalho, que empurra a bola para dentro do gol. Náutico 2, Caruaru City 0. Fazia 3 meses que o Náutico não vencia a partida. Ao término, o alívio do torcedor alvirrubro. E a sirene, como você acabou de ouvir, tocou aqui no estádio Eladio de Barros Carvalho. O Náutico ganha fôlego, o Náutico vai ter reforços, vai ter jogadores regularizados e vai ter um time bem mais, digamos, intenso, um time muito mais condensado para o jogo do próximo domingo no Clássico contra a equipe do Santa Cruz. O Santa vencendo o Afogados, vamos ter um belo público no estádio José do Rego Maciel. Está começando o Campeonato Pernambucano, estou gostando do que estou vendo, não para efeito de técnica, mas para efeito de rendimento, de intenção, de intensidade, de comprometimento dos jogadores.